Eu vivi calado, mas agora resolvi falar. Chegou a hora, tem que ser agora. E com você não posso mais ficar, não vou ficar, não. Não posso mais ficar. Cabelo de velho, olha, cabelo estranho. Por que você não faz um negócio da hora? Tá com botox. Realmente, Cinti, seu cabelo tá muito esquisito, velho. Tem que mudar isso. E aí, Cinti? Como é que você tá, hein? Eu bem, e você? Ah, eu tô indo. Nossa, Cinti, que roupa mais esquisita que você veio hoje. Não tô entendendo. Parece um kimono de japonês. Você deveria vir com roupas mais legais, né? Mais esculadas, mais nos tempos de hoje, né? Mas essa última roupa que eu né? Mas é pra isso que existem as lojas, né? Hoje em dia a Besnê tá em alta, né? Você poderia comprar roupas mais legais, né? E você deveria mudar esse seu cabelo também, minha querida, porque ele está muito esquisito, viu? Segue o conselho que o Fagner te deu. Muda de cabelo e aí sim você vai ficar muito top, viu? Talvez arranje até um namorado, tá? Tchau. Não que seja... Ai, meu Deus, me livre, mas tchauzinho. Oi, Bárbara, tudo bem? Tudo. E aí? Como é que você tá? Tudo bem, cara. Ah, sim. Estressado com esse trabalho que a professora Ana passou sobre racismo. É muito chato, né? Ah, racismo até que é legalzinho, mas eu não curto muito. É muito, muita besteira, sabe? É muita coisa. Mas infelizmente ela passou um vídeo que a gente tem que assistir em casa, né? Então a gente falou que tem que assistir, né? É picado, né? Fazer o quê? Tchau, Bárbara. Tchau. Oi, tudo
suave. Você acha que o meu tá muito coisado? É. Tá muito. Ai, esse cabelo, meu Deus, que isso? Tá saindo de moda. Você acha? E quem mais usa isso? Como assim, ninguém mais usa? Tem uma menina que tava usando aquela vez, aí ela falou que eles precisam de uma coisa assim. Corta só de moda. Alô, tô só de moda. O que eu vou fazer agora? Eu não podia ter levado aquela suspensão. Foi aquele idiota do Breno. Que raiva que eu tenho dele. Eu não era racista. Eu não sou racista. Ai, que ódio que eu tenho dele. Mas ele vai me pagar. Que ódio. Que ódio. Por causa desses negros nojentos, eu tô me lascando agora. Nunca fui suspenso nessa escola. Agora por
por causa dele e estou sendo suspenso. Meu Deus, ai, que ódio, que ódio. Bom dia, negros fedidos. Bom, aqui vamos nós, né? Vamos assistir o filme que a professora Ana passou sobre racismo. Aff, que chatice. Rabbit. No. That's gonna catch me every day.
It's one of our boys. The sun shines bright in my old Kentucky home. Hey there, boy. How about giving out with something peppy on that there skin box, huh? You traitor! Don't beat me, master! Senhor, por favor, não me bata, senhor. Não maltrate esse corpo cansado, não, não. Por favor, não me bata. Meus olhos coloridos me fazem refletir que eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados.
Você ri da minha pele. Ri da minha pele. Você ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você. Olhos coloridos me fazem refletir. Meu povo brasileiro.